É o som da terra melhorou. pela Rick. Ih, rapaz! Melhorou! Nossa, dá pra gritar 2 horas seguidas agora. Ficou bom, afinou legal, hein? Eu estava falando que o programa é da RIC TV, por conta do Telhaço Maringá, a empresa que tem tudo em vigaú, chapa lisa, tira raiada. Qualquer espessura, você vai tudo. construir um barracão. Pré-moldado. Grande, pequeno, né, Matheus? Isso, granja, Uma indústria, comércio, tem tudo pronto. É o melhor lá. lugar mesmo É aí. só montar, né? É só montar. O Telhaço, amigo, tem a telha que tem 100 anos de garantia, é mole. E tem a chapa lisa pro calheiro também. Isso, o Paraná inteiro compra aqui. Compra aí. E Curitiba, e Cascavel, Você e viu Londrina, quantos lugares que Guarapuava. tem? É o Paraná inteiro. inteirinho E mesmo. a matriz continua aqui com o telefone 32 59 22 22. Telhaço Maringá, Nicolau, Paulo Sérgio, um abraço. Boa festa junina. Tem uma equipe, uma grande equipe aí que atende todo mundo, né, Matão? Opa, sem dúvida. Matão, você falou em barracão, falou em lugar. Tem um recado aqui, Matão, especial. Você que tem, vamos supor, uma indústria, um barracão, depósito. Um depósito, E lá em PC de rato. Rato, sabe o que é rato? Rato acaba com tudo, é terrível, sabe? E tem uma firma aqui em Maringá que atende toda a região, Inimiga que acaba do com rato. isso aí. Inimiga do rato. E ele sabe como acabar com esses ratos, viu? Olha, eu vou te falar porque é comprovado lá, a nossa indústria Empresa. lá foi assim. Compensado Roma. Rapaz, acaba com os ratos mesmo, ó. Eu vou te dar o nome da firma aqui, ó. É Baratec. Baratec 10. Baratec. Olha o telefone vai estar na tela aí também, ó. 3246 6000. 3246 6000. Baratex. Eu tô pensando acaba aqui, com tudo. Eu tô pensando aqui o seguinte, num barracão, por exemplo, o cara passa esse negócio contra o rato, né? E se o Pimenta entrar lá? Ele vai também. Não, é bem controlado, viu, Matão? Ele não é rato, Fala em Pimenta, ele tá mandando um abraço, só policial aqui. Ave Maria, quem é? Maurício, policial civil. Maurício, um abraço. Adailton, policial civil, Dailton. Sargento Ribeiro e Sargento Sócrates. Tudo assim com Pimenta. Claro, amigo nosso também. Amigo um abraço. mesmo. Tá certo. Os policiais, um abraço a todos, né? Bom, e agora? Vem da onde? Esses caboclos faz tempo que não vem aqui. Da Capita de Cambira, acompanhados pelo Orlando Garcia, cantam pra nós. Como é que é? O que tocar, nós manda brasa. Ué, o que tocar nós dança assim? Isso mesmo. É o nome da música, viu? Zezete e Ademir. Eles. Eu gosto de samba e eu gosto de axé. Sou chegado na vaneira, eu sou chegado em chamamé. Eu gosto de viola e eu gosto de pandeiro. Nós não tem preconceito, porque nós é brasileiro. Nós é sertanejo, nós gosta da folia. Com nós não tem tristeza, com nós é só alegria. Nós é sertanejo, nós gosta da festança. Com nós não tem preguiça, o que tocar nós dança. Eu gosto de rock and roll e eu gosto de flashback. Gosto de dançar forró e eu gosto de escutar rap. Já fui na festa do funk e eu já fui pagodeiro. Nós não tem preconceito, porque nós é brasileiro. Nós é sertanejo, nós gosta da folia. Com nós não tem tristeza, com nós é só alegria. Nós é sertanejo, nós gosta da festança. Com nós não tem preguiça, o que tocar nós dança. Eu gosto de rock and roll e eu gosto de flashback. Gosto de dançar forró e eu gosto de escutar rap. Já fui na festa do funk e eu já fui pagodeiro. Nós não tem preconceito,
porque nós é brasileiro, nós é sertanejo, nós gosta da folia. Com nós não tem tristeza, com nós é só alegria. Nós é sertanejo, nós gosta da festança, com nós não tem preguiça, o que tocar nós dança. Nós é sertanejo, nós gosta da folia. Com nós não tem tristeza, com nós é só alegria. Nós é sertanejo, nós gosta da festança, com nós não tem preguiça, o que tocar nós dança. O que agora estamos na... Você viu só, Carlinha? Estamos esquentando. Ô, Carlinha, deu pra esquentar o trem. Ô, legal. Zezé Telemir, que bom que vieram esquentar o frio pra nós. Beleza. Bom dia, Nico. Bom dia, Matão. Tamo aí, né? Bom dia. Firme. Agora no mês de junho, é por aí, né? Muita festa. junina, bailão. Muito Falando show. no mês de junho, agora sexta, nós vamos estar em Apucarana na festa cerejeira, lá na sua cidade. no Festa Aceia. da cerejeira começa sexta, sábado e domingo. Clube Aceia. A gente lá com banda, um bailão bem pra cima, bem alegre. E 21 de junho em Marilândia do Sul. Olha. Festa lá com o Padre Natalício. Zezé Telemir e banda, né? Isso. Que legal, meu. Padre Natalício é cabra bom. Cabra bom, ainda ele tá indo pra Jardim Alegre Eu agora, sei, né? é legal, Então nós vamos legal. lá estar na festa de despedida dele. Muito bem. Lá. Vamos fazer mais uma, então. Enquanto Deixa eu oferecer essa daqui pro doutor Batista. Ótimo. Doutor Boa. Batista é deputado e médico também, né? Grande deputado e grande médico. Grande médico, ele só não pode dar conta do Pimenta, É que só. o Pimenta já foi, né? Não tem jeito mesmo, Já né? foi, né? Não tem jeito, mas... Esse aí... Esse aí só falta em um corpo, porque o resto já tá lá. Um abraço, doutor Batista. Mas se o Pimenta precisar de um remédio, Pimenta, nós indicamos Farmácia Montreal de Sarandi. Aonde é? Sarandi. Há mais de 20 anos atendendo o povão de Sarandi e região. Remédios. Tem duas remédios genéricos, tá, é claro. É farmácia popular com medicamentos do governo. Artigos de higiene, perfumaria, vocês encontram em Farmácia Montreal, que tem duas. Uma na Avenida Montreal. E a outra? Na Rio de Janeiro, em Sarandi. Montreal. Oh, lugar bom, hein? Sarandi bacana. é muito Matão, bom lá. Muito bom. Quero oferecer essa música pro Nilson, meu amigo, e o Jairo lá de Astorga, Ah. que sempre vai lá em casa tomar um café comigo. Domingo eles vão lá, leva o pó e açúcar, daí eu entro com a água. Ah, legal. Você entra com Por a água. favor, Nilson, um abraço. E vai por Orlando Garcia, que acompanha vocês. Orlando né? Garcia. Tá? E essa daqui é um sucesso, É né? uma verdadeira obra-prima. É verdade. Pilares. Quer ver? Preste atenção. Presta pra você ver o que Igual é. o Pimenta que tá meio lá, meio cá. É. Presta atenção, Pimenta. Tem que ser firme, hein? Ih, Quer ver? Zezete. E Ademir? De novo. Pai, vim conhecer tua morada, me renovar na tua proteção. Vi seguindo teus passos pela estrada, com a alma no olhar, chapéu na mão. Meu sangue tem o sangue dos caudilhos, meu mundo foi o lombo de um cavalo. Mas esse mundo novo é o dos meus filhos, e sendo pai bem sabes do que falo. O homem por ser livre criou asas e fez da liberdade uma prisão. Tá tudo errado, pai, caiu a casa. Por isso eu vim te abrir meu coração. Me ajuda, pai, quero criar meus filhos do jeito que meu pai criou a mim. Me ensina a vencer tantos empecilhos e acreditar no certo até o fim. Que a força
verdade ainda vale do jeito que valia lá de onde eu vim. Pois temo que meu filho um dia fale: verdades mudam, pai, não é assim. Tentei falar do amor e do respeito, do tempo em que se amava uma vez só. Disseram que eu revisse os meus conceitos, pois tudo que está velho vira pó. Vejo meninas moças se vendendo, já cegas pelo brilho dos anéis. Casamentos de amigos se perdendo, jogados pelo ralo dos motéis. Não deixa, pai, que caiam os pilares, os poucos que ainda estão de pé. Lá fora a droga ronda nossos lares, e eu vim aqui pra não perder a fé. Me ajuda, pai, quero criar meus filhos do jeito que meu pai criou a mim. Me ensina a vencer tantos empecilhos e acreditar no certo até o fim. Que a força da verdade ainda vale do jeito que valia lá de onde eu vim. Pois temo que meu filho um dia fale: verdades mudam, pai, não é assim. Pilar é isso aí, ó. Tem que ser firme. Zezé Tedemir tem umas obras-primas como o Vagalume e tantas outras lindas. Muito sucesso, né? Mesmo, por isso, parabéns à dupla. Obrigado, obrigado. Obrigado, Matão. É uma benção gravar música boa que faz história. Exato. E melhor ainda estando aqui com vocês, com o programa Sucesso no Paraná. Obrigado. Você não deram o telefone, me parece. Sim. Em breve, não cortando, mas em breve tem lançamento aqui. É novidade, é. Estão preparando? Sim. Ah, que legal. Bom. Muito bom. O telefone é facinho, é 9933-7023. Fácil demais. 43? E tá no YouTube, na internet? Tudo, Né? tá tudo aí. Tá tudo. É, né? A Orlando Garcia cuida disso pra nós. Ah, Orlando Garcia. Tá facinho, Tá Tá bom. por aí. Isso. Ok. Fala, Obrigado, então. meninos. Valeu, obrigado. Eu acho que eles voltam daqui a pouco, né? Volta? Volta, né? Volta Então, sim. beleza, então. Vai lá tomar uma aguinha lá, então? Aguinha acho que não, né? É, com esse... Aguinha acho que não, né? Tem que ser chá quente. Eu já falei. Chá quente. Chá tá? quente, é. Bom, eu ia falar aqui de um pessoal aqui, mas depois eu te falo, então. Eles- Agora, eles foram por lá. E nós vai por cá. Daqui a pouco... Tem mais.